Eu vim conhecer o Empório do Verde, que você já conhece, fiquei encantada, já fiz a minha comprinha, porque quando eu vejo esses produtos a granel, assim, frutas, castanhas, farináceos, todo tipo de amêndoas e mix entre eles próprios, isso aqui é louco, você entra e fica doida, começa a pegar os saquinhos, quando vê, leva um monte, é sempre assim, Alexandre? É sempre assim, é um encanto, né? Encanto. A loja, ela tá muito bem feita, então você entra procurando, às vezes, uma coisa específica e você acaba conhecendo outros produtos que nem estava no seu dia a dia. E a distribuição, tudo transparente, isso leva o consumidor a sentir vontade de experimentar. Sim, a gente preza muito pela limpeza, pela organização, então a gente tenta colocar tudo na devida ordem, então isso atrai o cliente e ele acaba se sentindo em casa, né? Um conforto, fora a procedência, né? É. Tudo que você, a gente dá sempre para a pessoa experimentar, para ela sentir, ver se gosta. Então a gente tem opções aqui que encanta o cliente e quem conhece, sabe, voltou e quero que todo mundo volte e venha e conheçam, né? Muitas vezes, com certeza. Olha, eu vou voltar, mas eu quero te mostrar as novidades que tem aqui. As comidinhas congeladas, pratos prontos. Pratos prontos, que é a lasanha de berinjela, tem de abobrinha, tem a de nhoque, a molho sugo, com frango. Então são pratos no dia a dia pronto que você vem. É, na correria, você faz em casa, colocou no forno, 15, 20 minutinhos, está pronto. E tem também tortinhas e salgadinhos low carb, quer dizer, com baixo índice de carboidrato, não é isso, Alexandre? Isso mesmo, lembrando também que tem a parte sem glúten e sem lactose, tá? Que salgadinhos é linha... deliciosos, e para quem então não pode com glúten nem lactose, aqui é o lugar. Aqui é o lugar, tudo prontinho, fácil de fazer, colocou no forno, 20 minutinhos, está pronto. Olha, tem também um cappuccino aqui, tem dois tipos. Um cappuccino feito com leite de coco para os veganos, que é um cappuccino para o dia a dia, né? Dia a dia, o tradicional, é uma novidade que chegou essa semana. Delicioso. Delicioso. E tem o cappuccino, né, que é com whey, que é cappuccino com whey e com pimenta, que é um cappuccino termogênico. E esse cappuccino com pimenta, ele dá uma energia. Dá uma energia. Eu vi vários produtos para veganos, inclusive whey, e isso aí também você separou um pedaço da loja só para isso. Só, a gente tá aumentando cada dia mais essa linha, tem bastante procura, então a gente o pessoal tá falando pra gente o que tá precisando, a gente tá trazendo, então tem a parte de whey que eu mostrei, a parte de salgados, a parte de biscoitos, chocolates veganos. Então a gente está cada dia mais procurando entrar nessa linha e trazer mais produtos e mais produtos. Atender o cliente, tem os colágenos todos, as proteínas em barrinhas, coisas deliciosas. Você tem fornecedores muito bons e fortes. Sim. Que estão no mercado trazendo novidades, né? Exato, a gente tem tanto a linha nacional como a linha internacional que a gente traz. E fornecedores de primeira, né? Uma linha completa da Pura Vida, que eu vou falar agora, que acabou de chegar, a Mais Mu, que a parte também chegou, uma linha completa agora. Então a gente está trazendo produtos Essential, Adaptogen. São marcas de primeira linha. De primeira linha. Então a gente está com uma linha bem completa, então pode vir conhecer que não vai se arrepender. Aí na geladeira também, frutas congeladas como blueberry, framboesa, amora. Isso congelado é espetacular. Isso batido com iogurte é perfeito. E todas açaí. Orgânicas, né? E todas isso é orgânicas. Importante falar também, exato. Todas as frutas orgânicas. JB, e eu sei que o seu mix que você escolheu aqui no dia da inauguração está fazendo mal. Sucesso. É um mix de nuts que tem castanhas, uva passa, que tem várias coisas. As meninas sabem de cor, porque já venderam vários. Quem vier aqui pedir, eu quero um mix do JB, tem? Tem. A gente faz na hora que o mix. As meninas estão até decorando já o mix. Tá fazendo só sucesso. Chegar, muito sucesso. Desde que abriu, só chegar e falar, eu quero um mix do JB. Tá prontinho na cabeça ali. Parabéns, viu, Alexandre. Obrigado. Pra você, pra Renata. Vida longa, o Empório do Verde, porque realmente é uma loja nota 10. Adorei tudo. É um prazer, obrigado. E novamente faço convite a todos a conhecer a loja, quem já veio, tenho certeza que gostou, e quem não conhece, Epitácio Pessoa 157, próximo à igreja do Imbaré, venha que estamos de braços abertos, esperando todos.